Alô você! Tudo bem, pessoal? Galera, vamos começar uma nova playlist. A playlist de hoje vai ser o seguinte. É eletrônica básica. Então, eu vou dividir essa playlist, a priori, em quatro capítulos, tá? Primeiro capítulo, a gente vai falar sobre teoria dos semicondutores. Depois, na aula 2, circuito com diodos. Na aula 3, diodos especiais. E na aula 4, vamos falar de transistores bipolares, ok? Então, sem mais delongas, vamos iniciar a nossa aula, mas não se esqueça, né? Se inscreve no canal, compartilhe os amigos, vamos participar, tentar fazer esse canal crescer. Espero que vocês nos ajudem, hein? Então vamos para a aula. É isso aí, pessoal. Eletrônica básica, aula número 1. Teoria dos semicondutores. Eu sou o professor Aguilar. Estou aqui à disposição para tentar ensinar o máximo possível para vocês neste canal. Então vamos lá. Primeira parte, vamos fazer uma programação rápida aqui da aula, né? Vamos falar sobre física dos semicondutores, bandas de energia, definição de materiais. Em seguida, semicondutores do tipo P e N. Você vai ver a diferença disso aí. E junção PN, polarização direta, inversa, principais especificações, falar sobre a curva e a reta de carga e, finalmente, fazer uns pequenos exercícios, beleza? Vamos lá! Primeira parte, vamos falar um pouco sobre física dos semicondutores. Veja só, para realizar um estudo de eletrônica, é indispensável o quê? Compreender os assuntos de diodo, transistores. Então, para isso, é necessário a gente entender esse comportamento que ocorre. Veja só. Um átomo, ele tem prótons, nêutrons e elétrons. De uma maneira bem rápida de ver esses elementos básicos, né? E é fácil ver que o próton é carga positiva, o nêutron é um elemento sem carga, e finalmente o elétron é uma carga negativa. Então a gente tem mais ou menos a ideia deste átomo aqui, ok? Bom, seguindo essa ideia, a gente também tem que pensar nas bandas de energia. O que seria banda de energia? Observe o seguinte, se esse átomo tem todas essas camadas aqui onde ficam os elétrons, significa que nós temos a camada K, L, M, N, O, P, Q. Observe que a última é sempre a mais instável, né? Então, dessa maneira, eu posso pensar o seguinte, esses elétrons ficam rodando em volta desse núcleo, beleza? Para saber exatamente a quantidade de elétrons que tem na última camada, a gente tem que estudar o diagrama de Lewis-Pauling. Cara, o diagrama de Lewis-Pauling é uma coisa bem simples, que vem daquelas camadas, um S2, a gente tem que seguir esse caminho aqui das setinhas, fiz S2, até chegar ao último, que é o 7P6. Vamos pensar aqui. Sabendo disso aqui, eu consigo montar toda a tabela periódica. Tabela periódica tem essa cara aqui, né? Onde, nesta aula especificamente, nós vamos trabalhar com a família 14, 13 e 15. Observe esses dois elementos aqui importantíssimos, ó. Na família 14, tem aqui, ó, o silício, com 14 elétrons, o germânio, com 32 elétrons. Observe que, por ele estar na família 14, significa que ele tem 4 elétrons na sua última camada. Então, futuramente você vai ver que a gente vamos organizar todo esse processo para ficar uma junção entre ou o silício ou o germânio, com um desses aqui da família 15 ou da família 13, ou seja, boro, alumínio, gálio, índio, ou fósforo, arsênio e antimônio. A gente vai usar esses elementos, misturar os dois. Isso aqui vamos para frente, que a gente vai entender lá na frente. Bom, seguindo essa ideia, a quantidade de elétrons na última camada define o quanto eles podem libertar do átomo em função da absorção de energia. Então veja só. Se eu tenho a banda de valência e eu tenho uma banda de condução e esse caminho é muito longo, significa que esse cara vai ser um isolante. Se ele é muito curto, se a banda proibida é muito curta, significa que ele é um condutor. E se essa banda for meio termo, aí vem a ideia de semicondutor. Compreenderam? E aqui é uma simulação bem simples, né, pessoal? De você pode observar a questão dos elétrons, né? As camadas 1, 2, 3, aquela situação do Lewis-Pauling, ok? Vamos lá, vamos pensar aqui.
Tem aqui um fluxograma bem simples, que é o seguinte, vamos ler e entender. Os elétrons da banda de valência são os que têm mais facilidade de sair do ar. Beleza. Por causa da distância, ao núcleo ser grande, ou seja, se o núcleo está bem distante, eu tenho mais facilidade dele correr para frente. Eles também têm uma energia maior. A região entre uma órbita e outra, um átomo, denominada banda proibida. Então, olha só, tem um átomo aqui, outro átomo aqui. Se eu tenho uma distância muito, muito grande, significa que eu tenho uma banda proibida grande. Entendeu? Banda proibida grande significa que ele é um isolante. E aí você pode observar por essa figura. Quanto maior a distância entre eles, maior será o gap de energia, ou seja, eu vou precisar de mais energia para poder ter uma condução. Ok? Então, vamos à frente. Dessa maneira, quando eu estou isolante e semicondutor, eu botei isso aqui. Ó. Olha só o isolante, o tamanho da banda proibida. O condutor, a banda proibida é bem, bem lisinha, bem fininha. E o semicondutor é meio termo. Então, nessa situação, isolante, eu tenho a banda proibida grande. Condutor, pequeno. E o semicondutor, intermediário. Ok? Vamos lá. E a definição, então, de condutor é qualquer material que sustenta um fluxo de carga quando uma fonte de tensão com amplitude limitada é aplicada através dos terminais. O isolante é um material que oferece um nível muito baixo de condutividade sobre pressão de uma fonte de tensão aplicada. E o semicondutor é um material que possui o quê? Um nível de condutividade entre os extremos, ou seja, ele é intermediário, como eu tinha dito antes. Então vamos lá para a definição. Eu tenho essa condutividade, então observe essa tabela aqui. Condutor com cobre, por exemplo, tem 1.72 vezes 10 a menos 6 ohms centímetros. Já o alumínio, 2.82, ou seja, ele tem um valor literalmente o quê? Pequeno. Quando eu vejo o semicondutor, o germânio ou o silício, olha só, 50 ohms centímetros, ou seja, enquanto que o silício é 50 mil. Já o isolante, o mica, por exemplo, é 10 a 12. É muito grande, é uma diferença significativa para essa situação. Tá? Bom, nos semicondutores intrínsecos. Intrínsecos significa puro, né? Vamos pensar aqui. Quem é o semicondutor puro? Silício germânio. Silício germânio. Elementos tetravalentes, porque fica na família 14. A antiga 4A, né? Tem 4 elétrons na sua última camada. Cada átomo compartilha esses 4 elétrons. Ou seja, eu tenho uma psicologia que o átomo de silício, cada um tem 4 elétrons. E aqui eu vejo uma ligação covalente, certo? Entre eles. 4 elétrons na sua última camada. Aqui o germânio também tem 4 elétrons na sua última camada, apesar de ter 32 elétrons no seu total. Na última camada eu só tenho 4. Pensando dessa maneira, eu posso fazer uma ligação covalente. E é o quê? É o compartilhamento entre esses elétrons. Compartilhamento, aquela brincadeirinha bem simples, né? Pera aí, gente, ó. Vamos fazer o seguinte, você tem tantos elétrons aí, eu tenho tantos elétrons na sua minha última camada, vamos compartilhar esses elétrons para que a gente fique na situação de gás nobre, com 8 elétrons na última camada, é um pouco mais organizado, um nobre, né? Então, a ideia de covalência é isso. Então, aqui você tem dois átomos de hidrogênio, quando eles se juntam, H2, ou seja, eles ficam com cada um deles ficam de maneira covalente com 2 elétrons na sua última camada, ok? Bom, mais à frente, vamos ver que está a questão da dopagem. É importantíssimo para quê? Para organizar e formar este semicondutor. Então, a dopagem é o quê? É um processo químico, né? No qual o átomo é introduzido. Beleza. Então, dessa maneira, eu vou colocar uma dopagem por meio de outros materiais. Como eu te disse, silício germânio é a minha base, mas eu vou utilizar da família 13 ou da família 15. Lembrando que 13, eu tenho 3 elétrons na última camada, enquanto que 5, eu tenho 15, eu tenho 5 elétrons na última camada. Então, veja só. Se eu fizer uma covalência entre 4 com 3, eu vou ter 7 na última camada. Se eu fizer 4 com 5, eu vou ter um total de 9 na última camada. Então, observe que tem momentos que eu vou ficar faltando elétrons para chegar a 8 e excedendo elétrons para chegar a 8.
Isso a gente vai ver o que significa já à frente. Bom, dessa forma, eu vou tentar formar meu semicondutor tipo N e futuramente tipo P. Vamos para o tipo N primeiro. Se um cristal de silício for dopado com um átomo pentavalente, ou seja, arsênio, antimônio e fósforo, que tem 5 elétrons na última camada, observe que eu vou ter um total de 9 elétrons na última camada desse cara. Certo? 5 do, no caso aqui do arsênio, antimônio ou fósforo, junto com os 4 elétrons do silício. Então vou ter 5. Vou ter um total de 9. Eu estou excedendo um total de 1 elétron. Ou seja, eu estou ficando negativo. Negativo significa mais de 1 elétron. Ficou mais negativo. Desta forma, com essa adição, essa impureza, eu vou ter uma quantidade superior. Importante observar aqui. Embora o material tenha sido dopado, o número total de elétrons permanece igual ao número total de prótons do cristal. De forma que o material continua eletricamente neutro. Mas vamos com calma que você vai entender. O tipo N, esse semicondutor dopado com átomo, contendo excesso de um ou mais elétrons, vai formar um semicondutor tipo N. Lembra, N negativo. Negativo significa que tem mais elétrons. Ok? Então veja só. Nessa situação, o número de elétrons é maior que o número de lacunas. Lacunas seria buracos. Por exemplo, quando eu misturo um tipo, você vai ver que o tipo P, ele vai ter 4 do silício, mais 3 do outro elemento. Então vai ter um buraco, ou seja, uma lacuna. Então observe que aqui eu tenho um número maior de elétrons do que lacunas. Nesse semicondutor, o número de elétrons livres são portadores majoritários e as lacunas são minoritárias, ou seja, eu tenho mais elétrons que lacunas. Tudo bem? Já o tipo P, agora ele vai ter o quê? Mais lacunas. Por quê? Por que ele vai ter mais lacunas? Porque agora eu vou misturar com trivalente, ou seja, alumínio, boro, gálio ou índio. Todos eles têm 3 elétrons na última camada. Então, 4 mais 3 vai me dar um total de 7. Para 8, para chegar até o número 8, eu vou ter um buraco, que eu chamo de lacuna. Então, a ausência de um elétron. Tudo bem? Nessa situação, o que nós vamos ter aqui? O número de lacunas é maior do que o de elétrons livres. Então, eu tenho mais lacunas do que elétrons livres. Então, o semicondutor, a mistura aqui, ó, átomo de boro com o silício, uma lacuna. Átomo de fósforo com o silício, eu vou ter um elétron livre. Então, eu tenho dois tipos aqui de dopagens. Vou ter um semicondutor, aqui nesse processo aqui, ó, vou ter um semicondutor do tipo P, que eu tenho menos elétrons, e aqui do tipo N, porque eu tenho mais elétrons. Então, pessoal, o diodo semicondutor é a junção desse P, que tem menos elétrons, com o tipo N, que tem mais elétrons, formando esta brincadeirinha aqui. Ó. O tipo P, eu tenho mais lacuna, tipo N, eu tenho mais elétrons livres. Portanto, aqui você não se confunda com isso. Se eu tenho mais lacunas, eu fiquei com íon negativo. Se eu tenho mais elétrons, eu fiquei com íon positivo. Não confunda não esse lance de negativo e positivo, hein? Então, cuidado. Bom, na junção PN, eu vou juntar um cristal tipo P, que foi aquele que teve menos elétrons, mais lacunas, com um cristal tipo N, que é aquele que tem mais elétrons livres e não tem lacunas. Provoca então a recombinação de elétrons, onde eu vou ter essa barreira de potencial. Ou seja, se aqui eu tenho mais lacuna do tipo P e tenho mais elétrons livres no tipo N, ele vai ter uma formação de junção, onde esses elétrons livres se difundem do semicondutor tipo N. O mesmo processo ocorre em algumas lacunas existentes nesse semicondutor.
Tudo bem? Bom, seguindo essa mesma situação, durante o processo de difusão, parte dos elétrons livres se recombinam com as lacunas da região próxima à junção. Então, quando está naquela situação mais próxima, você observa aqui, nessa junção aqui, ó, eles vão ter essa recombinação, tudo bem? Eles vão recombinar. Assim, eu posso ter esta região de carga descoberta, ou seja, eu vou ter parte negativa, parte positiva, porque aqui eu tenho as lacunas e aqui eu tenho os elétrons livres. Essa região de carga ou região de depleção. Por que depleção? É o momento onde eu vou ter essa barreira inicial. O que significa condutor? Aquele que conduz. O que significa isolante? Aquele que não conduz. Então, o que seria um semicondutor? Seria que ele ora conduz, ora não conduz, de acordo com essa área de depleção, se existe um potencial de energia suficiente para quebrar esta depleção. Então, ó, cada lado do diodo recebe um nome. O lado P chama-se de ânodo. O lado N chamamos de cátodo. Então, aqui eu tenho o ânodo e aqui o cátodo no tipo N. Eu vou ter esta figurinha aqui, certo? Observe que é quase como se fosse uma seta. Então, é fácil ver para onde vai a corrente. Fácil ver. Observe aqui, ó. Com o aparecimento dessa região de depleção, o transporte de elétrons para o lado P é bloqueado, pois estes são repelidos da região negativa, carregados do lado P. O mesmo efeito se aplica para as lacunas. Então, olha só. Se eu tenho aqui, ó, um gerador qualquer, positivo e negativo, então vamos relembrar um pouquinho daquela eletrônica mais básica ainda. Corrente elétrica. Não, o fluxo dos elétrons, aliás, o fluxo contrário dos elétrons. Elétrons são negativos. Então, se o elétron é negativo, significa que ele sai desse menos, e o elétron tende a fazer esse movimento aqui, ó, que é anti-horário. Ele sai do negativo, o elétron sai do negativo e vai até o positivo. Então, se o elétron saiu do negativo para o positivo, significa que a corrente ela faz o contrário, ou seja, a corrente vai vir do positivo para o negativo. Então, aqui eu tenho essa faixa amarela que é chamada de região de depleção. Observe que eu coloquei 0,3 volts, depois 0,4. Verifique que essa região de depleção ela está diminuindo no decorrer do tempo. Se eu aumento para 0,6, ela fica mais fininha ainda. Quando chega a 0,7 volts, ela desaparece. Por quê? Porque essa região de depleção foi vencida pela quantidade de energia, quantidade de carga desta fonte, que está um total de 0,7 volts. Então, até esse momento aqui, ele não era condutor. Chegou um valor de 0,7 volts, ela se torna condutor. Então, para funcionar um diodo feito de silício, ele tem que vencer essa depleção de 0,7 volts. Beleza, gente? Em seguida, vamos fazer a junção PN. Olha aqui, ó. Aqui, o que nós temos? Imediatamente após a formação da junção PN, aparece uma barreira de potencial, como eu tinha mostrado anteriormente, e essa tensão VB é proporcionada pela barreira de potencial no interior do diodo, dependendo da sua fabricação. Então, por que que eu estou falando dependendo? Porque se ele for um cristal feito de silício, o valor é 0,7. Se ele for um cristal feito de germânio, o valor é 0,3 volts. Então, aqui você está observando o procedimento que ocorre em um cristal do tipo com silício. Beleza? Vamos lá para os aspectos de representação. Olha só. Aqui eu tenho positivo, negativo, cátodo, desculpa, o ânodo e o cátodo, certo? O ânodo é essa parte. Quando eu vejo um LED, por exemplo, ele vai vir essa parte maior aqui do ânodo e a parte menor do cátodo. Quando eu tenho um diodo, vai aparecer esta pequena linhazinha aqui, onde ele mostra
que essa linha eu posso fazer a simbologia com essa aqui, certo? Essa linha dessa figura, essa linha dessa representação, onde eu tenho um ânodo do lado de cá e o cátodo deste lado, certo? A mesma coisa para esse tipo de diodo aqui, que é um pouco diferente, certo? Mas todos têm o mesmo princípio. Desta maneira, a aplicação de tensão sobre o diodo ocorre assim. Olha só. Positivo da bateria, eu ligo no lado P, cristal P, com sendo o ânodo. E o negativo da bateria, eu ligo do lado N, que é o cátodo. Pessoal, olha como é que é simples de lembrar isso aqui. O tipo P sempre vai ficar do lado positivo. O tipo N vai ficar do lado negativo. Pensa dessa maneira que você não vai se confundir. E isso ali, aqui, é uma polarização direta. Eu posso inverter ligando o P no N, no negativo, e o N no positivo. Isso vai ficar polarização inversa. Então, primeiro vamos para a polarização direta. Nessa situação, o polo positivo da fonte repele as lacunas do material P em direção ao polo negativo, enquanto os elétrons livres do lado N são repelidos do polo negativo em direção ao polo positivo. Então, olha só, positivo, positivo, eu vou criar essa barreira de potencial, que eu vou vencer essa barreira de potencial se ele for feito de cristal de silício por 0,7 volts, se for de germânio por 0,3 volts. Então veja só, aqui eu chego, ó, zero corrente eletrônica de voltagem aplicada 0,6 volts. O que acontece? Tem um equilíbrio, diodo polarizado inversamente. O que está acontecendo? Cada vez que eu coloco esses elétrons, ele aumenta essa área de depressão. No caso inverso, observe, ele vai passar. Não existe zona de repressão quando faz polarização direta. Se esse cara está 0,6, significa que ele não é de silício, ele é de germânio, né? Fácil ver isso aqui. Então, a nossa polarização direta, eu vou ter isso aqui. Polarização direta. Positivo no P, negativo no N. Esse V, ele é menor do que VB. VB eu vou chamar da tensão de depressão. Se o V é menor, significa que a corrente não vai circular. Quando esse V se torna maior que o VB, ou seja, 0,7 para silício, 0,3 para germânio, ele se torna uma chave, ou seja, ele passa corrente, então ele circula facilmente por aqui. Mais uma vez, aqui é a mesma figura. Então, o diodo está em condução. Um diodo está em condução quando o polarizar diretamente tiver essa condição de que a tensão inicial da carga, do gerador inicial, tem que ser maior do que esse VB, que é da região de depressão. Agora vamos fazer o inverso. O que acontece no inverso? Eu vou ligar o ânodo, o negativo, tipo N, no positivo, e o tipo P no negativo. Eu estou invertendo aqui. Se eu estou invertendo esse processo, a minha corrente elétrica teria que entrar no cátodo e sair no ânodo. Então, vamos lá, vamos pensar. Eu não vou conseguir fazer isso. Se eu não consigo fazer isso aqui, esse processo, quando eu inverto, a primeira coisa que você vai ter na prática, quando você inverter isso aí, é que se for um LED, ele vai queimar. Ele queima. Estraga seu diodo, estraga seu LED. Então, todo o processo vai ser perdido, certo? Desta forma, é interessante você observar e não fazer errado. Então, vamos lá. Com esse afastamento, sim, fluxo inverso, você não vai conseguir fazer a passagem de corrente. Aí você tem mais uma vez o motivo do nome semicondutor. E veja só, se eu tenho aqui
setinha aqui do lápis, ó. No final, no início ele conduz. Agora, se você fizer isso e a corrente estiver assim, ele vai bater nessa, que aqui deveria ser a saída. Então tá inverso. O semicondutor, ele tem a capacidade de conduzir somente em um sentido. Olha que interessante. Em um sentido. E aí a gente vem agora para os nossos diodos ideais. Veja só, na condução de um diodo ideal, aqui você vê, observa pessoal, essa seta aqui do diodo, aqui ele está conduzindo, então é como se fosse uma chave fechada. Já quando ele é o bloqueio, aqui eu estou fazendo polarização inversa. Polarização inversa funciona como uma chave aberta, então não tem passagem de corrente elétrica. Em resumo, o diodo ideal comporta-se como um interruptor, cujo estado depende da sua polarização, seja direta ou inversamente. Então, vamos pensar o diodo em condução. Com respeito às características de condução do diodo semicondutor, deve-se levar em conta que o diodo entra em condução efetiva apenas a partir do momento em que a tensão da fonte esteja externa atingir um valor ligeiramente superior ao valor de VB. De novo, silício 07, germânio 03. Deve-se considerar a existência de uma resistência elétrica através da junção. Então, para fazer essa ligação na prática, eu preciso de um resistor. Importante ter esse resistor. Isso aqui, esse diodo em condução, funcionará dessa maneira. Para ligar um LED, eu preciso de uma resistência. Eu não posso ligar um LED diretamente. Ele vai queimar. Importante ter esta resistência aqui. Então vamos para os nossos modelos. Ó. Primeiro modelo que eu tenho é um modelo ideal. Ideal. Ou seja, ele estava com tensão. Quando chegou a tensão zero, vai passar corrente. Quando eu passo aqui, esse é o simplificado correto. Quando esse VD chegar a acima de 0,7, no caso do silício, vai ocorrer uma passagem de corrente. Só que essa corrente ela não tem esse degrau dessa maneira. Ela tem essa forma em virtude de necessidade de existir esse resistor. De novo, se você fizer isso aqui em um protoboard, por exemplo, ele vai queimar na hora. Então vamos para nossas curvas. Curva de caracterização, olha só. O comportamento é de uma curva. E essa curva vai fluir dessa condução aqui, e aqui eu quero calcular essa tensão aqui. Tensão entre o VB e o resistor. Para isso, você tem que pensar em cima dessa polarização. Veja só. Positivo aqui, ó, carga positiva. Vai passar pelo diodo, então esse diodo só vai deixar passar corrente aqui quando chegar na sua tensão de joelho, que é igual a 0,7. Chegando a 0,7, ela começa a conduzir a corrente, polarização direta. Na polarização inversa ou reversa, eu tenho o quê? No sentido contrário. Então olha só, eu polarizei aqui de maneira que ele não vai passar essa corrente nesse processo. E vai ser uma corrente negativa. Com essa caracterização todinha, eu tenho esta figura. Uma ruptura aqui, ó, na polarização reversa. E aqui, uma polarização direta, eu tenho esse joelho, que é de 0,7 volts. Tá? A tensão aplicada sobre esse joelho aumenta, chegando nesse momento de atingir a tensão de ruptura, ou seja, quebra. Ele quebra esse processo. Salvo o diodo, feito para tal, os diodos não podem trabalhar na região de ruptura, sob pena de serem destruídos. Como eu disse anteriormente, se você ligar de forma inversa, uma polarização inversa, ele vai ter quebra, ou seja, não vai funcionar mais. Simples assim. Então, pelo gráfico completo, você tem o seguinte.
tensão de ruptura, tensão de joelho. Tensão de joelho é aproximadamente 0,6 a 0,7 para os casos silício, 0,3 a 0,4 para o diodo germânio. E aqui eu tenho essa corrente de avalanche quando ele tem um ponto, tem uma ruptura, esse processo quebra do diodo, quando faz de maneira inversa, né? Passando a corrente, só que isso aí vai estragar o seu diodo. E eu tenho também o efeito da temperatura, porque nós sabemos que quanto maior temperatura, maior dilatação dos corpos. Tendo maior dilatação dos corpos, eu tenho que um aumento do tamanho ou, consequentemente, um aumento da bitola do condutor. Lembrando da segunda lei de Ohm, que a resistência é igual à resistividade multiplicado pelo comprimento dividido pela área. Sendo assim, se eu tenho uma área maior, eu tenho uma resistência menor. Tendo um comprimento maior, eu tenho uma resistência maior. Então, se ele dilata e aumenta o comprimento, consequentemente, eu vou ter esse procedimento. Será que ele só dilatou em comprimento? Ou ele dilatou também com relação à sua bitola, ou seja, sua área? Então, aqui você vê que quando eu estou a 100 graus Celsius, esta corrente ela tem um joelho anterior ao valor de 0,6, 0,7. Quando eu tenho uma temperatura de menos 50 graus Celsius, esse joelho ele fica superior ao valor dessa barreira, certo? Então aqui nós temos um teste bem simples do diodo, onde eu tenho aqui um teste de continuidade, né? Por exemplo, peguei um multímetro, coloquei ele ligado dessa maneira, ele me aparece 650. Observe que eu coloquei um inverso aqui, hein? Então ele aparece 1. Ou seja, coloque a chave seletora na posição de um símbolo de diodo e meça o componente. Num sentido, o visor deve indicar o valor da resistência e no outro fica apenas o número 1. Observe aqui, ó. Aqui está em curto e aqui aberto. Nos multímetros analógicos, vai aparecer o seguinte: baixa resistência em ambas as direções, o diodo está em curto. Alta resistência em ambas a direção, o diodo está em aberto. Baixa resistência na direção reversa, o diodo é defeituoso. Se a razão da resistência reversa para a resistência direta é maior que 1000, esse diodo está em funcionamento. Simples assim. E aí, nossa quase parte final aqui da aula, vamos mostrar alguns modelos disponíveis no mercado, entre as suas principais funções, como chaveamento, proteção, se ele tem a maioria, se ele tem uma pouca condutividade, o que ele é. Então ele tem todas essas coisas aqui, ó. Diodo comum, LED, que você deve conhecer muito bem, o IR, que é ultravermelho, diodo de vácuo, Zener, corrente constante, fotodiodo, diodo avalanche. Todos esses nomes aqui bonitos, né? Varicap, contato pontual, laser, cano. Então, o que significa cada um deles? Vamos lá. Vamos de um por um. Primeiro, diodo comum é modelo comum de diodo. Basicamente, eu tenho a junção PIN. O diodo emissor de luz, LED, light diode, light emitter diode, ou seja, ele emite luz na cor visível, que vai do vermelho ao violeta, enquanto que o infravermelho, ele só vai emitir luz infravermelho no espectro de onda, é uma luz não visível, onde eu posso utilizar para diversos meios, como comunicação, inclusive. O diodo a vácuo, a tecnologia para funcionamento desse diodo, consiste em quê? No princípio de emissão de elétrons, no caso de aquecimento a vácuo de um elemento. Diodo Zener, muito utilizado na eletrônica, se comporta como um diodo comum, quando polarizado diretamente,
No entanto, quando polarizado reversamente, o diodo age como um regulador de tensão. Quando atingida a tensão de ruptura, é mantida desde que a corrente seja superior à corrente mínima e inferior à máxima tolerada. O diodo corrente constante, descrito pelo nome, é um diodo que esse tipo ele mantém o quê? A corrente constante independente da variação de tensão. O fotodiodo ele converte sinais luminosos em sinais elétricos, ou seja, dependendo da luz que ele recebe, ele transforma isso em corrente elétrica. Diodo avalanche, o diodo avalanche direciona a tensão excedente do GND em um circuito atingindo como proteção. Mais à frente eu tenho diodo de supressão de tensão, TVS, e esse modelo normalmente é utilizado como proteção contra descargas eletrostáticas e funcionamentos semelhantes ao diodo Zener. O diodo Shockley, eu espero que tenha falado o pronúncio correto, esse modelo é produzido por quatro camadas de condutores PN, PN, conduzido apenas em uma direção, quando a tensão definida pelo fabricante é ultrapassada. O diodo Schottky, esse modelo é produzido por uma junção de metal N, diferentemente do comum, que é produzido por uma junção PN. Isso faz com que a queda de tensão entre os terminais do diodo seja inferior. O varicap é o varictor. O varicap é um diodo que conta com a capacitância variável. O diodo de contato pontual é o diodo de contato, né, com fio de metal pequeno. O laser diodo é o laser utilizado na tecnologia de leitores de barras e tudo mais, isso que é importante para o comércio. O diodo GaN, produzido pelo arsenito galio N. Modelo de diodo submetido a uma tensão e produzido um campo elétrico. Olha que interessante, ele produz um campo elétrico responsável pela formação de pulsos. Lembrando que o campo elétrico e o campo magnético transformam uma onda eletromagnética e a própria luz visível é um exemplo disso. O diodo túnel é um diodo que recebe esse nome, funciona como um túnel. Com isso, o componente apresenta corrente direta inversamente proporcional à resistência elétrica. Ok? Bom, agora vamos mostrar alguns exercícios, tá? Essa aula ficou bem comprida, mas bem completa. Vamos mostrar os exercícios. Exercício. Conhecidos os seguintes dados, olha, vamos lá. Ó, eu tenho circuito aqui, observe o circuito. Eu tenho uma tensão. Um diodo, um resistor e a corrente que passa por aqui. Eu estou afirmando para você que essa corrente é de 15 mA. A potência desse diodo é de 30 mW e a potência desse resistor é de 90 mW. Quero calcular o VR e o RL, depois VDQ e RD, depois o ID mas e o E, e em seguida o PF. Vamos lá. Para calcular o VR e o URL, eu preciso fazer o quê? Pense comigo. Se eu tenho a potência do resistor, então a potência de carga é igual à resistência multiplicada ao quadrado da corrente. É aquela equação, né? P é igual a I ao quadrado vezes R. Então eu vou ter aqui, ó. I ao quadrado é o 15, né? 15 mil ao quadrado vezes o RL. Se eu quero o RL, mas eu tenho o pé, a potência, isso aqui vai me dar um total de 400 ohms. Então, achei o RL. Para achar o VRL, se eu já tenho uma corrente, é só a lei de Ohm. VR é igual a RL vezes IDQ, onde o RL é 400, a corrente é 15 mA, então eu descubro que o VR, esta tensão aqui, do resistor, é de 6 volts. Beleza? No número 2, a gente tem que calcular quem? O VDQ. De novo, potência de diodo, 30 mW. Corrente do diodo, 15 mA. Idem a situação anterior. RL, no caso aqui vai ser o que ele quer, é o RD.
né? 15 milha ao quadrado, divido por esse 15 milha, encontro 133,33 ohms. Para encontrar o VDQ, lei de Ohm, 133,33 vezes 15 miliamperes. Então tem um total de 2 volts. Na letra C, ele pediu para mim o IDQ, ID máximo e o E na bateria. Então veja só, o valor de E é a soma tanto dessa tensão que eu calculei no diodo e tanto da tensão que eu calculei no resistor. Então, C mais 8 mais 2 é igual a 8 volts. Achei já a tensão da bateria. E o I máximo é, igual, é como se fosse calcular um diodo ideal, onde a resistência interna ela é zero. Então eu vou dividir este 8, que é da tensão da bateria, por 400, que eu considerei o quê? O diodo ideal. Então me dá um total de 20 mA. Para calcular PF, que é a potência da bateria, potência da fonte, 30 é do diodo, 90 mili é do resistor. Então, somando os dois, eu encontro 120 e eu consigo encerrar o exercício. Muito simples, né? Vamos para o segundo, exercício 2. No exercício 2, eu tenho essa figura, onde eu tenho aqui o joelho, ponto P, que é o ponto de operação, com 14 miliamperes. Eu tenho essa reta de carga, uma curva do diodo. Então vamos lá, eu quero calcular o E, o VDQ, IDQ e o I máximo. Primeiro, vamos observar a interpretação da figura. Quando a corrente D for zero, o VD é igual a 12. Certo? Olha aqui, ó. 12. Quando a corrente for zero, eu jogo para cá e encontro 12 volts. Quando o ponto de operação for quiescente, o que significa quiescente? Vamos colocar o VDQ igual a 5 volts. Então, 5 volts. O VD, 5 volts. O IDQ, observe, 14. Ok? O valor de corrente no ponto onde a reta de carga intercepta o eixo de corrente e D corresponde à corrente máxima. Ou seja, corrente máxima está sendo de quanto aqui? Ó, na saturação de 24 miliamperes. Essa reta aqui me dá um total de 24 miliamperes. Tudo bem? Então achamos isso aqui. Agora a gente tem que achar o RD. O RD, lei de Ohm. VDQ, você já viu aqui que é 5 volts. Observou que o IDQ é 14 mili, então eu tenho 357,14 ohms. Finalmente, calcular o RL e o VR. O RL é calculado por meio de quê? Desta equação. Pessoal, veja se isso aqui não é lei de Ohm. Totalmente lei de Ohm. Então o RL vai ser tensão da bateria dividido pelo ID máximo, certo? E esse ID máximo? 24 miliamperes. Então tem um total de 500 ohms, que é o RL. O VR, lei de Ohm, RL 500, 7 volts. Bom. Então, o E é o VDQ mais VR. Pera aí, gente, quanto é que era cada um deles? Vamos ver. 7, certo? Com 5. Total de 12. 7 mais 5, 12. Mais 12 menos 5 é igual a 7. Isso aqui me deu tudo, ó. Se eu somar o VDQ, que é 5, com 7, eu vou achar o E de 12. Simples, né? Confirmação. Para calcular PD e o PR e PF, aquela mesma situação. R vezes I ao quadrado. I ao quadrado é quem? 14 mili. Ao quadrado, contra o resultado final de 70 mili. Mesma situação para o PR, 500, né? Que era o RL, 14, 98. O PF é a soma
direta de ambos, 168 mW. Tudo bem? Então a gente pode continuar aqui, ó. Aqui eu repeti, perdão, vou passar para frente. Composição de 3. Circuito abaixo representa o quê? Um problema. Veja só, a corrente D, 0,8, IF, 10 microamperes, VBR, 50 volts, Vgama, 0,7, PD, 0,6 watts. Vamos calcular a corrente I, circuito abaixo. A tensão da bateria é a soma do diodo resistor. Logo, temos que 10 volts é igual a 0,7 vezes 5 vezes I. Então, eu encontro I de 1,86. Próxima situação. Calcular a potência dissipada. Lembrando que aqui a tensão do joelho é 0,7 volts. Foi dado isso. Dessa forma, VD vai ser 0,7 vezes 1,86. Por quê? Porque a tensão do meu joelho é 0,7 e a corrente que eu calculei agora há pouco, 1,86. Assim sendo, eu tenho o valor de 1,3 watts. Então, vou concluir o quê? Ele foi submetido dessa maneira. Então, o R mínimo é necessário o quê? Que o diodo funcione corretamente dentro das características formadas. Então, temos as seguintes informações. O ID, 0,8 amperes, aqui em cima. O gama, 0,7. Portanto, 10 é igual a 0,7 vezes R mínimo, vezes 0,8. Esse R mínimo, então, tem que ser 11,36. É só fazer essa continha aqui para a gente encontrar esse valor. Logo, poderíamos aplicar uma resistência de 12 ohms. Valor comercial. O valor da potência resistor vai ser potência, resistência, vezes corrente ao quadrado, né? 12. Por que 12? Que é essa resistência aqui que a gente encontrou mínima. 0,8 ao quadrado, 7,68. Logo, devemos utilizar uma resistência de 12 de 10 watts para encontrar aqui a resistência. Fechou. Vamos lá para o 4. Olha só. Nesse circuito, as lâmpadas que acendem, lâmpadas que não acendem, lâmpadas que acendem com sobrecarga e podem queimar. Vamos pensar. Positivo, então eu sei que a corrente sempre sai do positivo. Pensa comigo, chegou nesse cara, será que vai acender? Será que está diretamente ou inversamente? Chegou aqui, vai ser diretamente ou inversamente? Aqui é diretamente ou inversamente? Esse é diretamente ou inversamente? Vamos lá. Fazendo essa análise, temos que L1 e L3, ó, L1 e L3 não acendem, porque o diodo está reversamente polarizado. Portanto, vou eliminar esses dois caras porque não funcionam. Agora, L2, L4, L5 passam. Só que cada um deles aqui, ó, vai passar por correntes diferentes. Por Kirchhoff, eu sei que essa somatória das correntes tem que ser igual. As correntes que entram é igual à soma das correntes que saem. Então, observando nessa situação, I1 vai ser 2 vezes I2. Por quê? Porque eu tenho aqui, ó, duas lâmpadas. Então, para analisar essa lâmpada L2, eu vou ter a tensão de joelho, né? 0,7 volts. Dessa forma, VL vai ser 6 volts, olha aqui, 6 volts, e PL 120, isso que foi dado. Tensão sobre L2 é igual à tensão da bateria subtraído ao 0,7. Então, 12 é igual a 0,7 mais VL2, ou seja, o VL2, esse VL aqui, vai ser de 11,3 volts, sendo que a tensão nominal da lâmpada é de 6 volts. Então, o que vai acontecer com esse L2? Vai queimar. Tensão nominal significa a tensão que ele aguenta. Eu estou oferecendo para ele 11,3. O que vai acontecer? Vai queimar. Enquanto que os outros aqui, né? Só para
Dessa forma, né? A potência dissipada inferior a isso aqui não vai queimar. O que acontece? Supondo que L2, esse L2, então temos que L4 e L5 acendem. Sim, porque eles estão polarizados diretamente. E aqui eu tenho um divisor de tensão, então eu tenho que essa tensão vai ser dividida por essa. Aqui eu tenho 0,7, portanto, 12 menos 0,7 vai dar 11,3, dividido por 2, que são duas lâmpadas iguais, eu vou ter 5,65 volts. Assim, a tensão nominal dele é 6 volts. 6 é o suficiente para acender. Então, vai acender normalmente, sem queimar, L4 e L5. Finalmente, lâmpadas que acendem L4 e L5, lâmpadas que não acendem L1 e L3, e lâmpadas que acendem sobre sobrecarga queima L2. Vamos lá para mais um exercício 5, que eu tenho um VE 10 volts, VD 0,7 e RS 1 ohm. É esta figurinha aqui. 10, 0,7 e 1 ohm, 1 quilo-ohm. Para encontrar a corrente, eu vou dividir VRS, que vai ser o VE menos o VD, dividido pelo RS, onde esse VE tem que ser maior, 0,7 no mínimo, né? Então veja só, 10 dividido, 10 menos 0,7 aqui, ó, dividido por 1000, 9,3 miliamperes. Simples, né, gente? E aí, corrente máxima seria quanto? O 10 dividido por 1000, ou seja, 10 miliamperes, corrente máxima. Aqui a corrente máxima, você observa, foi a corrente do diodo 9,3. Mas qual vai ser essa corrente? 8,0715. Então, aqui é de novo, pessoal, a solução, ó, 8 menos 0,7 dividido por 15.005 miliamperes é suficiente para o diodo que não consegue romper a barreira porque o valor de RS é muito grande. Poxa, vamos pensar aqui. 0,5 miliamperes. Divide aqui VE, que é 8 por 15.000. Esse valor vai dar o quê? Vai dar superior. Mais à frente. Sabendo que VE é 20 volts, 0,7, quanto você tem? Vamos determinar a corrente. Mesma situação, pessoal. 20 menos 0,7, 470, 41 miliamperes. Tudo bem? Show. E aqui, se você observar bem, aqui eu tenho uma malha onde eu tenho essa resistência e aqui um diodo. Então a solução. Vamos supor que o diodo esteja em ponto de operação com VD igual a 0,7. Portanto, 100 menos o 0,7 do diodo dividido por 1.200, que é 1,2K, por 4.700, que é 4,7K. Encontro 16,8 miliamperes. O VD é 0,7 e D 16,8. Calculando esse V0, vai ser ID vezes 4.700 mais o VD do diodo. Portanto, eu chego a 79,7 volts. Temos mais um exercício. Uma solução bem simples, mesmo procedimento, calcular o SV0. Para calcular isso aqui, 10 menos 0,7 menos 2. Olha, observe que aqui no anterior eu tinha um terra, terra zero. Agora eu tenho menos 2. Dessa forma, eu vou encontrar 9 miliamperes. Então, V0 menos menos 2 é igual a 47 vezes esta corrente, que me dá 1,6 menos 1,6 volts. Para finalizar, vamos fazer esse mesmo circuito e ele quer o V0 e D. Solução: VD é 0,7 volts. V0 então vai ser menos 0,5 menos 5 igual a VD.
menos e menos dá mais, então eu tenho V0 igual a menos 4.3 volts. Portanto, vamos ter aqui 20 menos o V0 dividido por 680 vezes ID. Assim eu acho o ID de 36 mA. E aqui eu encerro a aula. Fica meu agradecimento para todos vocês que ficaram até o final. Mas não se esquece não, ó. Essa aula foi um pouco comprida, quase uma hora de aula. Contudo, você vai observar que vamos montar mais 3 aulas na sequência. Espero todos aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e bons estudos. Tchau!